o tempo não pode esperar. Volte para Deus, se converta já. Olhe meu amigo, olhe meu irmão, olhe a nossa terra, sua dimensão. Olhe que o tempo não pode esperar. Volte para Deus, se converta já. Pelo mundo inteiro só se vê castigo. Estamos agora correndo perigo, porque na igreja tiraram a luz, tiraram o sacrário, lugar de Jesus. Tiraram o sacrário, lugar de Jesus. Olhe meu irmão, olhe a nossa terra, sua dimensão. Olhe que o tempo não pode esperar. Volte para Deus, se converta já. Olhe meu amigo, olhe meu irmão, olhe a nossa terra, sua dimensão. Olhe que o tempo não pode esperar. Volte para Deus, se converta já. Pelo mundo inteiro só se vê castigo. Estamos agora correndo perigo, porque na igreja tiraram a luz, tiraram o sacrário, lugar de Jesus. Porque na igreja tiraram a luz, tiraram o sacrário, lugar de Jesus. Recebi esta receita.
Sempre vai ficar.
vida no peito. O tempo da juventude havia muito respeito. Hoje é tudo diferente, pois nada mais é segredo. Se falta luta pra tudo, nem todos vivem com medo. Querido.